Bem, fui pedido para falar sinteticamente sobre a contribuição do trabalho na área de ciência, tecnologia e inovação para o propósito mais amplo do acercamento do Itamaraty com a sociedade civil brasileira e sobre esse processo de consultas com o objetivo de fortalecer o processo decisório e o processo de formulação e execução de política externa brasileira. No nosso caso, nós operamos, digamos assim, de maneira com um conceito síntese, que é o conceito de diplomacia da inovação. Esse conceito parte de um diagnóstico de que há uma necessidade imperiosa, urgente, de diversificação, de aumento da competitividade, da produtividade da economia brasileira. A nossa economia ela é ainda basicamente pautada pelo perfil produtivo e por uma exportação de produtos primários, de produtos de relativamente baixo valor agregado em termos comparativos com os grandes eixos dinâmicos da economia mundial. Desse modo, o tema da inovação virou um mantra, virou um tema essencial para o desenvolvimento econômico e social brasileiro, e nós procuramos, no caso do Itamaraty, apoiar as diversas iniciativas e políticas que têm sido engendradas no Estado brasileiro nos últimos tempos. Quer dizer, a preocupação e a prioridade dada ao tema da inovação é uma prioridade muito recente. Ela começa conceitualmente em 99, com a instituição dos fundos setoriais na época pelo Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, e uma série de arcabouços normativos, legais, regulatórios que percorreram a década passada até chegar hoje em dia num cabedal importante desses programas. Então nós apoiamos institucionalmente a partir de uma busca da interação do governo brasileiro, primeiro uma interação interna, doméstica, forte com os outros órgãos da administração pública, mas também forte com o setor privado, sobretudo com setores que já são intensivos em conhecimento, mas que têm um potencial grande para crescer a agregação de valor, a agregação de conhecimento a esse perfil produtivo. Nós precisamos muito dessa diversificação, porque as economias, digamos, pouco diversificadas, elas são muito vulneráveis a ciclos, vulneráveis a choques, oscilam em relação ao que diz respeito à inserção internacional do país. Então nós temos buscado alianças, quer dizer, o Itamaraty tem atuado no nível internacional com o objetivo de formar alianças e de suprir necessidades tecnológicas, necessidades de gestão, necessidades de conhecimento, financiamento, investimentos em setores-chave da economia. Então, como ações concretas, nós temos atuado junto a empresas e países para fortalecer o nível de investimento, mas investimento não só produtivo, mas produtivo em setores intensivos em alta tecnologia, intensivos em conhecimento. Temos buscado também capacitar determinados setores econômicos brasileiros de modo que se tornem mais competitivos e possam participar de mercados mais exigentes, né? não somente mercados, digamos, tradicionais ou regionais, ou de baixa intensidade também de conhecimento e tecnológica. Então, é claro que em termos conceituais parece bastante pretensioso o que nós temos feito, há um caminho imenso a fazer, e o Itamaraty nesse aspecto ele representa uma participação, uma contribuição muito modesta, mas eu acho que nós estamos equipados do ponto de vista do conhecimento desse desafio, entendemos a magnitude desse desafio e procuramos gerar alianças e gerar associações e contribuições para a gente alcançar esse objetivo maior.